A Câmara deve votar ainda hoje o pedido de urgência do projeto de lei das fake news. O repórter Afonso Marangoni está no Congresso Nacional e tem as informações. Afonso, o que prevê o projeto? Boa noite. Boa noite, Laerte. Boa noite a todos. Estou aqui no plenário da Câmara dos Deputados e acabou de ser aprovada a urgência para a tramitação do PL das fake news. Aconteceu, então, há instantes desta votação, portanto, agora, na semana que vem, terça-feira, há expectativa de se votar o mérito desta proposta. Conhecido como PL da fake news, trata-se, na verdade, de um projeto que prevê a criação da Lei Brasileira de Liberdade, Responsabilidade e Transparência na Internet. Prevê punições, viu, Laerte, para as pessoas e plataformas digitais, redes sociais, que propagarem fake news e também não tiverem atitudes proativas para não permitir a divulgação de conteúdos ofensivos, mentirosos e também que tenha potencial de gerar violência. O relator Orlando Silva tem defendido a aprovação deste texto. Houve um acordo para que se votasse a urgência agora, então vai haver mais uma semana agora para que sejam feitos os últimos detalhes neste texto. O ponto de divergência entre os parlamentares é a criação de uma espécie de agência reguladora das redes sociais e das plataformas online. Então, este é um ponto que pode sofrer alteração no curso do processo. E quem esteve aqui no Congresso Nacional foi o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, que também é do Supremo Tribunal Federal. Ele apresentou sugestões tanto ao presidente da Câmara, Arthur Lira, do Progressistas, quanto ao presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, do PSD, para que as fake news possam, então, ser proibidas também em relação ao processo eleitoral e às eleições. Então, Moraes veio aqui para dar sugestões de aprimoramento a este texto, que, se aprovado na semana que vem, aqui no plenário da Câmara, seguirá novamente para o Senado Federal. Agora voltamos ao estudo.